Ó, vocês usam já o aplicativo da Embraco. Você já tem uma super ferramenta aqui para você aprender. Aqui, ó, você tem essa aba e você sempre tem que verificar em site, aplicativo, se não tem mais alguma coisa, ó. Joguei aqui para o lado, tem outra aba. E aí, o que que acontece? Você tem que explorar o máximo da ferramenta, não usar somente o básico, referência cruzada, né? Só que tem outras coisas aqui, ó. Tem catálogo de produtos. Ou também, ó, chegando nessa aba aqui, tem o Clube da Refrigeração. Isso aqui é um portal onde você vai estudar sobre diversos temas, como, por exemplo, como selecionar um capilar, como escolher o compressor adequado. Isso aqui tem que ser utilizado como um portal de estudos para você crescer profissionalmente. Aqui tem também a régua de refrigeração. Tem uma área aqui que muita gente não sabe: árvore de diagnósticos. Então, só com essa árvore de diagnósticos, vocês que já têm a base de refrigeração, vão clicar aqui, ó, diagnóstico de problema. Vocês já viram aquele programa do Silvio Santos? Já viram? É bem parecido, ó. Tem uma roleta aqui, ó. Ó, e você vai girar a roleta, ó, de acordo com o problema. E aqui tem dois tipos de problema nos compressores: tem mecânico ou elétrico. Aí você está com um compressor com problema. O problema é mecânico ou é elétrico? Qual é o problema que o meu compressor está apresentando? Você vem aqui, ó, mecânico. Aí o que que está acontecendo? Aí vem aqui na roleta, ó. Refrigeração, refrigera pouco. Refrigera muito. Ó, compressor liga, protetor térmico atua. Compressor não liga, protetor térmico atua. Aqui vai mostrar estes problemas que estão relacionados a um defeito mecânico. Então, vai te apresentar. E aí vai mostrar o que aqui embaixo, ó. Compressor, compressor não liga. Protetor térmico atua. Se o problema for mecânico, está indicando que você tem um problema de compressor travado. Ou, ó, utilização da válvula de expansão. Ou está utilizando a válvula de expansão que pode estar o quê? Pode estar bloqueada. Ou, se não for válvula de expansão, pode ser um capilar entupido. Então, já está te dando de um problema, se for mecânico, qual o diagnóstico. Aí você clica no diagnóstico. Compressor trancado. Clicou no diagnóstico. Aqui já vai te dar o passo a passo. O que que você precisa verificar? Então, aqui, mesmo que você ainda não tenha experiência, tem aqui um passo a passo completo para dar um diagnóstico. Isto no compressor, quando o defeito é nele. E muitas outras informações, seletor de produtos, clube da refrigeração. Então, aproveitem as ferramentas que você tem. Isso aqui agora, ó, é uma ferramenta de trabalho, o telefone, hein?